Som. Bom dia, irmãs. A paz do Senhor. Eu posso fazer um pedido para as irmãs que estão lá distante, para chegar um pouquinho para frente. Eu não enxergo muito bem de longe. Então, para eu saber o rostinho de cada uma, é bom estar aqui pertinho da gente. Há um ditado que diz, carro apertado aqui anda. Então, vamos nos apertar aqui. Minhas irmãs, meu nome é Marlúcia, para quem não me conhece, eu estou aqui na igreja tem 10 anos, parece, mas já tem 10 anos que eu estou aqui. Eu estava viajando, fiquei 3 meses fora, e ontem eu encontrei uma irmã da igreja, ela falou assim, mas eu nunca te vi na igreja, ela é nova aqui na igreja, e eu não estava na igreja. Eu falei, eu já sei qual que é o nosso problema, eu não te conheço, você não me conhece. Eu fiquei fora uns 3 meses na casa do meu filho. Você chegou nesse período. Então, eu quero dizer que eu estou muito feliz de estar aqui com vocês nessa classe, falando sobre esse tema maravilhoso que é a idolatria. Eu espero que a gente cresça no conhecimento da palavra de Deus. Espero que todas que estão aqui sejam transformadas pelo ensino que está sendo dado aqui. E eu peço também que vocês tenham um pouco de paciência. Se não estiver entendendo, levanta a mão aí que a gente volta. E que essa manhã possa ser uma manhã de aprendizado, uma manhã de conhecer o nosso coração. Eu vou orar. Gostaria que as irmãs também orassem, pedindo para a gente tirar as barreiras que nos cercam, as barreiras que impedem o nosso aprendizado. Ó Deus, nós queremos, Pai, pedir a Tua bondade sobre nossas vidas nesse lugar, possamos Te conhecer mais. E através desse conhecimento, Senhor, nós mudarmos o nosso dia a dia, o nosso falar, o nosso agir, o nosso sentir, o nosso pensar. Possamos ter o modelo de Jesus Cristo, um homem segundo o teu coração, que um homem que não teve nenhuma idolatria, ele só amava, só queria estar com o Senhor. Possamos aprender tudo isso, Pai, não para a nossa glória, mas para a glória do Senhor, para o reino do Senhor. Pai, edifica as nossas vidas. Se com cada pessoa que está aqui nessa sala hoje, cada mulher, se com as suas crises, se com as suas angústias, se com as suas tristezas, ó Deus, liberta-nos para sermos livres, para te adorar, para te buscar, para te servir. Abençoe, Pai, a escola dominical nessa manhã, as outras salas, os outros alunos, os outros professores. Encha-nos, possamos diminuir para que o Senhor cresça em nós. Essa é a nossa oração e fazemos isso, Senhor, sabendo que somos pecadores e precisamos urgentemente do Seu perdão sobre as nossas vidas, sobre os pecados, sobre as transgressões. E é no nome de Jesus que eu oro. Bom, nós vamos começar a nossa aula hoje. Eu tenho 3 considerações a fazer antes da gente começar a aula. Primeira dela, por que que todos os assuntos que a gente fala aqui na escola dominical, principalmente nesse tema, se repetem muito? O aprendizado, gente, ele só vai fazer efeito quando ele é muito repetitivo. Vocês querem ver 3 exemplos? Por exemplo, a Marta toca piano. Para a Marta tocar o piano, para ela aprender a tocar o piano, ela teve que repetir várias notas, vários acordes, várias escalas musicais. E às vezes vocês pensam, nossa, a Marta hoje tocou uma música que eu cantei ela 10 anos atrás. Mas como é que ela sabe? Ela teve que voltar à memória, porque a gente precisa solidificar o aprendizado. Outra coisa, as mamães que têm filhos pequenos, como que funciona quando vai aprender a falar? Ele já levanta o dia falando? Você fala assim, vem com a mamãe.
Vem com a mamãe, vem com o papai, vem com o papai. Daí uns dias ele está falando, papai, mamãe, em casa, a primeira palavra a ser falada foi não. Não, porque a gente fala muito não. Então, é a repetição que faz com que o aprendizado da fala da criança aumente. Às vezes, eles falam, conjugam os verbos errados, e aí você corrige umas duas vezes ou três, ele ainda vai falar errado. Mas na última, ele já sai falando. Milagre, não. É repetição. Idioma. Quem aprende idioma aqui de uma vez que foi na escola e já aprendeu e já saiu falando, sendo fluente? Não. O idioma você tem que... How are you? Como está tu? Como é que vai você? Não é? A gente fica naquele how are you ali quantos anos? Por quê? É a repetição. Então, por isso que as nossas aulas, nós sempre repetimos alguns temas. A outra coisa também, que eu gostaria de, como consideração, é de perguntar para vocês, por que nós estamos estudando sobre a idolatria? Você sabe por que nós estamos estudando sobre idolatria? Nós começamos aqui em fevereiro. Fevereiro, março, abril, maio. Já temos 3 meses e meio. Você já entendeu por que você está estudando sobre idolatria? Nós estamos estudando sobre idolatria porque a idolatria é um autoconhecimento e ela te impede de viver uma vida completa em Cristo Jesus. Nós precisamos entender que a idolatria é concorrência com a adoração ao nosso Deus. Se você se diz cristã, se você se diz que adora a Deus, então essas coisas precisam ser extirpadas do seu coração. Por isso que nós estamos falando sobre idolatria. E a outra coisa que, a outra consideração é, eu gostaria que duas mulheres corajosas levantassem agora, mas bem sintético, e me dissesse a mim e as outras professoras que estão aqui, o que é que mudou na sua vida, desde que você começou a ouvir? Uma experiência. Uma experiência que você teve e que foi assim, o divisor de águas. A mudança de chave. Tem alguém aqui que possa ser corajosa e levantar? Suetânia, tem que ser rápida. Pá, pá. Ela vai pegar o microfone, só um minuto, porque senão a gravação ficou ruim, gente. Ainda estou elaborando isso, mas foi a coisa mais gostosa, foi descobrir que o meu pecado, à luz do que temos estudado, excesso de autoconfiança, porque fui estimulada a ser desenvolvida, a confiar em mim pela minha história de vida. Então, cada um tem a sua história. Eu descobri agora que, provavelmente, ainda estou ruminando, né, mas Deus tem trabalhado no meu coração exatamente para ver. Porque muitas pessoas olham para mim e me veem uma pessoa forte, corajosa, autoconfiante, prepotente para alguns. Mas eu louvo a Deus esta reflexão de ver até onde Deus está acima da minha autoconfiança. Isso para mim tem sido um refrigério, aprender a andar no caminho. Amém. E expor os meus caminhos ao Senhor. Amém. Aquilo que para mim era normal, natural, que eu não via como pecado. E agora eu estou refletindo sobre isso. E eu quero compartilhar isso. Obrigada. Quem é a outra corajosa? Corajoso. A Bíblia fala que a gente tem que ser corajoso. Quem é a outra corajosa? Gente, que decepção. Meninas, nós vamos ter que fazer tudo de novo. Tem alguém aí? Fala assim, Marlúcia, eu estava fazendo isso e agora eu mudei. Só isso. Você fala só isso. Precisa falar, não. Não? Eu vou fazer que nem lá na escola. Cri, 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 cri. Bom, vamos lá. Combatendo a idolatria. Esse é o nosso tema. Combatendo a idolatria. Eu quero começar explicando dois conceitos. O verbo combater. Combatendo está no gerúndio. Combater. Combater, o que é combater? É guerrear, é batalhar, é brigar, é contender, é defrontar, é pelejar.
É um verbo de ação. E ele vai de encontro a alguém ou de encontro a alguma coisa. Guardem isso. Combater. Aí nós temos idolatria. O que é idolatria? É a substituição. Deus Criador. Adoração que girava em torno do Deus Criador. Aí você tira uma coisa da criação e começa a adorar aquilo. Isso é idolatria. Ou seja, Felipe Fontes, ele diz que é a substituição do Deus verdadeiro pelo Deus falso. Qual que é a realidade da nossa vida como idólatras? Eu sou idólatra. Todo mundo é idólatra. Se não é, já morreu. Ou ainda não nasceu. Então, todo mundo é idólatra. Primeira afirmação que a gente precisa ter em mente. E a gente adora o quê? Eu. Nós somos adoradores de nós mesmos. Mauro Meister diz que a idolatria é a última instância da adoração ao eu. E ela consiste, olha só que absurdo. A gente lê, é um absurdo o que a gente lê e o que vocês vão ouvir, mas essa é a realidade. É a decisão do ser humano de se colocar em pé de igualdade ou acima do Deus Criador do Universo. Gente do céu, que vergonha quando eu leio esse negócio. O Deus Criador que fez o céu, fez a terra, fez tudo, minúsculas, maiúsculas, a gente quer ser melhor que ele. E esse problema aconteceu quando? Aconteceu lá no Éden, já estava lá há muito tempo, né? E onde a idolatria se esconde? A gente consegue ver a idolatria? O que Provérbios diz? Os propósitos do coração do homem são como águas profundas. A idolatria é um pecado fundo do seu coração. Ele é indireto. Você não consegue achar, você não tem acesso direto e imediato nele. Você precisa cavar fundo. Então, outro texto que a Bíblia fala que a idolatria está lá no fundo do nosso coração é Jeremias 17, 9. A gente está careca de saber desse versículo, não é? Vamos falar todas juntas? O coração é mais enganoso do que qualquer outra coisa e sua doença é incurável. Quem é capaz de conhecê-lo? Você conhece seu coração? Seu marido conhece? Sua mãe? Alguém da sua casa conhece seu coração? Não, ninguém, gente. Só Deus é capaz de conhecer. E aí nós sabemos, então, que ela é profunda, ela está lá no fundo, a gente não tem acesso imediato, a gente precisa pedir a Deus para trazer o quê? Discernimento para a gente libertar dessas coisas. E como ela se manifesta? A idolatria se manifesta em várias formas, várias. Mas eu vou falar de três. Eu acho que as que estão rolando por aí. Lógico que não rola no nosso arraial, não. É só nos outros arraiais. Aqui é todo mundo é santo, né? Mentira, só que não, né? Então, vamos lá. Nós vivemos num mundo tecnológico. Gente, nós estamos vivendo um mundo tão tecnológico que nem quem mexe com tecnologia conseguiria pensar no que nós estamos vivendo agora. Lembra do desenho do Jacksons? Ele falando no telefone, ele falando na tela. Isso tudo a gente já tem. Por quê? Porque a tecnologia está tão avançada, que nós vivemos num mundo tecnológico. E é muito difícil para alguns viver sem internet. E eu falo isso de mão cheia. Cheguei de viagem sexta-feira passada, até hoje a minha internet lá de casa está desligada. Já fizemos de tudo. Para mim, fazer essa aula aqui foi um parto. Ainda bem que eu tinha os livros e pude olhar nos livros. Mas é difícil. Você manda uma mensagem, fica ali, ó, porque eu só estou com os dados. Então, viver sem internet é difícil. E uma coisa que também tem influenciado muito são os celulares inteligentes, ou então os smartphones. Vocês já viram? Eu acho tão engraçado. Eu faço isso, de vez em quando. Vou falar que eu não faço, que eu faço. A selfie. Quem aqui não tira selfie? Levanta a mão, eu quero conhecer. Vai ganhar. Não tira selfie. Patrícia também não. Deixa eu ver a irmã lá, quem é? Quem é que falou que não tira?
A Hélida? É, porque eu não estou enxergando aqui. Desculpa. Então, olha só. Quantas mulheres aqui? E só a Hélida e a Patrícia que não faz selfie. Todo mundo faz selfie. É errada a selfie? Não, gente. A selfie não é errada. A selfie, de forma alguma, ela é errada. Só que ela potencializa a adoração do eu. Ela potencializa. Gente, que tem de adolescente morrendo porque foi fazer selfie em lugares perigosos? Por quê? Porque aí ele põe na internet, aquilo lhe dá um boom e ele fica todo feliz por enquanto. Mas o fato não é o pecado da selfie. O fato é que a selfie mostra realmente o que está no nosso coração. Adoração do eu. E aí, vocês querem ver uma coisa? Se eu pedir a Marta para tirar uma foto aqui depois, no final, todo mundo vem para cá, fica aqui todo bonitinho, né? Aí, a hora que botar ali no telão, quem que você vai olhar? Você. Você vai olhar se você saiu bem na foto, se eu pisquei, se eu estou magra, se eu fiquei sem barriga, se eu fiquei isso. Ninguém olha para outra pessoa. Todo mundo se procura na foto. O que é isso, gente? Adoração do eu. Então, a gente vê que a internet tem potencializado algo que começou lá no Éden. Isso não é de agora. Lembrem-se que o homem pecou por ser idólatra e de lá para cá todos nascemos idólatras. Outro lugar que a idolatria chega junto, da comunicação. A comunicação, hoje em dia, está difícil. Você vai conversar com uma pessoa, você conta a experiência, ela mal espera você falar para contar uma dela, para contar uma melhor que a sua, ou mais triste, ou mais engraçada. Em vez dela ouvir você e continuar o assunto, não, ela quer contar uma outra coisa. É diferente da sua vida, Suzana, isso? Então, a idolatria, gente, ela do eu é muito grande. Ele tem que ser o protagonista. Ele tem que estar no espaço. Ele tem que estar à mostra. Ah, eu fiz uma foto lá no Instagram. Não tem Instagram, não. Alguém fica mandando coisa para mim do Instagram? Não tem. Aí você fica querendo saber quantas curtidas. Gente, que prisão é essa, né? Então, o eu e a comunicação, o eu sempre vai reivindicar o seu lugar. Ser o protagonista daquela ação. Já viu criança cantar junto? Eu morro de rir. Deixa eu falar. Aí ele não cala a boca. Eu vou falar agora. Porque o eu, desde pequeno, nós somos assim. Nós nascemos em Adão, gente. E aí, isso é errado? A gente precisa entender a botar o eu para baixo e ouvir a pessoa. Manter um diálogo com a pessoa. É isso que a palavra de Deus nos ensina. Então, nós precisamos ver que a comunicação também está afetada pela idolatria. E a última coisa, não menos importante, a egolatria no culto cristão. Vocês já pararam para pensar? E a gente vem no culto à noite ou de manhã e essa igreja de jeito nenhum. Tudo certo. Então, eu, as músicas, eu. Tem uma música de uma famosa aí, cantora gospel, que ela fala, eu estou apaixonada por Jesus. Gente, onde que chegamos? Estou apaixonada por Jesus. Paixão dura 3 anos, se durar isso. Ou 3 meses, né? Então, a gente precisa entender que o lugar de adoração do culto é para Deus. Glória é de Deus. A glória é para Deus. Vamos lá abrir em Colossenses 3, 15 e 17? Não é proibido você vir cantar uma música linda, você vir falar uma poesia linda. Não é isso que nós estamos falando. Nós estamos falando da adoração ao eu. Se você vem cantar uma música para aparecer para os homens, já está errado. Se você vem falar uma poesia para apresentar para os homens, já está errado. É para Deus. Vamos lá? Seja a paz de Cristo o árbitro em vosso coração, a qual também fostes chamados em um só corpo. Sede agradecidos.
habite ricamente em vós a palavra de Cristo. Instruí-vos, aconselhai-vos mutuamente, toda sabedoria, louvando a Deus com salmos, hinos, cânticos espirituais, gratidão em vosso coração. E em tudo o que fizerdes, seja em palavras, seja em ação, fazei em nome do Senhor Jesus, dando graça por eles ao Deus Pai. Então, gente, a gente precisa tomar cuidado com a nossa adoração quando a gente vem no culto. Por que que você vem para cá? O que você quer ouvir? O que que você quer aprender? Que tipo de oração você quer fazer? Então, a gente precisa estar atentos àquilo que Deus vai fazer na nossa vida e aquilo que a gente vai fazer. A gente vem para adorar o grande eu sou. Mas é como eu estou dizendo, aqui não acontece isso não. Diferente. Que é todo mundo santo. Mas e aí? Então eu falei do conceito, eu falei onde a idolatria pode acontecer. Tem inúmeros lugares e os outros professores falaram, mas eu quis só trazer três. Como que a gente vai combater? Como que a gente faz? A idolatria é fácil combater, gente? Não. É possível? Sim. Se assim não fosse, a Bíblia não exigiria isso de nós. E foi o próprio Deus que nos falou: sede santos, que eu sou santo. É isso? E outros versículos. Então, essa batalha, para a gente combater, a gente extirpar esse troço do nosso coração, a gente precisa fazer duas coisas. Aliás, precisa de duas ações. Uma que Deus faz, sem ele você não faz, você não vai ficar livre dela, e outra que a gente vai fazer. E a gente vai começar com a ação de Deus. Há uma condição fundamental para Deus te ajudar a extirpar a idolatria do seu coração. É ser um verdadeiro cristão. Eu tenho certeza, se eu perguntasse aqui para vocês como é ser um verdadeiro cristão, vocês saberiam me dizer. Mas eu vou trazer um outro conceito. Eu gosto mais desse outro conceito. E é uma classificação diferente. Não é minha. É de A.W. Tozer. E ele diz que quem ensinou foi Jesus. E ele fala que existe dois tipos de pessoas nesse mundo. O nascido uma só vez e o nascido duas vezes. O nascido uma só vez, ele nasceu pai, mãe, nasceu no caminho largo, nasceu de Adão e ele está andando no caminho largo. E em certo momento, Deus tira ele do caminho largo e bota ele no caminho estreito. O outro é aquele que nasceu duas vezes. Lembra daquele encontro fabuloso de Jesus com Nicodemos? Aquilo ali é a chave de todo sentido cristão nosso. Nicodemos procura um homem importante, membro do Sinédrio, procura Jesus de noite. E aí ele fala assim: eu tenho visto que o Senhor faz tantos milagres e só pode ser proveniente de Deus, um profeta. Aí Jesus vai lá no coraçãozinho dele, enfia a mão e fala assim: vou te dizer uma coisa, Nicodemos. É preciso nascer da água e do Espírito para você entrar no reino de Deus. Sem um novo nascimento, ninguém vence a idolatria. A pessoa não quer nem saber de idolatria, ela não sabe nem o que é isso, ela não vai querer saber nunca. Então, um novo nascimento é quando você nasce de novo da água, que é a palavra de Deus, que é somente pela palavra que você ouviu que você nasce, e pelo Espírito Santo de Deus. Esse é o novo nascimento. E aí, Jesus fala isso, não só Jesus fala isso, mas como o Novo Testamento todo fala isso. Paulo fala, Pedro fala, todos eles falam. O que que significa? Significa que quem nasceu de novo foi atraído pela fé em Jesus Cristo. Ele agora vive uma outra vida. Ele estava morto, não é Paulo que fala, né, em Efésios? Vocês estavam mortos em seus delitos e pecados. Mas agora vocês estão vivos pela fé em Cristo Jesus. Então, gente, a pessoa morta não faz nada. A mulher chora, a mãe chora, tem escândalo, tem desmaio, tem tudo. E ele está lá quietinho, não faz nada. Porque o morto não ouve, o morto não vê, o morto não sente. E era esse o nosso estado diante de Deus.
Nós não conhecíamos Deus, nós nem sabíamos que existia um Deus. E aí, quando Deus vem e nos tira desse caminho largo, nos tira dessa vida de morte e nos dá a vida em Jesus Cristo, o que que acontece? A gente passa a viver uma nova vida. Lembra de 2 Coríntios 5,17? Se alguém está em Cristo, nova criatura é, as coisas velhas já passaram, e o que que acontece? Eis que tudo se fez novo. Agora aquela pessoa morta começa a viver. Eu tive um amigo de faculdade que ele sofreu um acidente. Ele tinha um Puma, carro baixo, tem um caminhão e passou por cima do lado dele. Ele ficou um ano na TI, desacordado, né? Sem saber nada. Depois de um ano, a família desliga, liga, desliga. Resolveram deixar. Passado um ano, ele abriu os olhos e ele, quem eu sou? Oncotô, oncovô, né? E aí ele teve que aprender a falar, ele teve que aprender a andar, ele teve que aprender tudo. Ele tinha esquecido o nome, de onde que ele era, o que ele fazia. Pouco a vida dele. Ele não lembra nada antes do acidente. Então, essa é a vida de andar com Jesus. A gente esquece as coisas para trás e começa a viver uma vida nova. E daí, a classificação ensinada por Jesus, o que que acontece? Ela fala que a pessoa que nasce de novo, ela vai enfrentar problemas. E por quê? Porque existe o nascido de uma vez, existem os nascidos de duas vezes. Esses de cá, a quem eles servem? Quem eles servem? A ele mesmo, a adoração do eu, está ali firmão nele. Ele adora as coisas do nosso inimigo das almas, que é Satanás, né? E ele, o que ele faz? Ele persegue o outro que está nascido duas vezes. Ele persegue, ele ataca, ele faz de tudo. E aí, isso começou agora? Não, gente. Caim nascido quantas vezes? Uma. O que ele fez? Matou quem? Abel. Abel era o quê? Nascido duas vezes. Começou lá atrás. E vai até o último dia que Jesus chegar, essa guerra de nascidos de uma vez, perseguindo quem é nascido duas vezes. Por quê, gente? Porque existe somente dois espíritos nesse mundo. O espírito que gera os filhos da desobediência, está escrito lá em Efésios 1, 2. Obrigada, Alícia, dois. E os filhos de Deus, o Espírito de Deus está nesse tabernáculo, está no seu tabernáculo. Então, nós vemos que Paulo fala o seguinte, em Gálatas 4, 29, sobre essa guerra. Como, porém, outrora, o que nascera segundo a carne perseguiu o que nasceu segundo o Espírito, assim também agora. Gente, Paulo escreveu isso no ano 100, depois que Jesus morreu. Isso vale até hoje, porque eles perseguem. Você não é perseguido, não? Se você não é perseguido, pode ver se você nasceu de novo. Às vezes você ainda não nasceu de novo. E aí a gente vê e conclui que o verdadeiro cristão... Então, vocês lembram que para combater a idolatria, nós precisamos de duas ações. Ação de Deus, nos tornando um verdadeiro cristão, nascendo duas vezes. E esse novo nascimento, você foi liberto por Jesus... Está em Cristo Jesus, ele é habitação, você é a habitação do Espírito Santo, você desfruta das bênçãos espirituais conquistadas por Cristo. Uma dessas bênçãos é a redenção, que dá a condição de lutarmos contra a idolatria. Imagine você, Deus vem, me tira, te tira, tira todas nós aqui do caminho largo e põe a gente a andar no caminho estreito. Ele olha para você e para mim e fala assim, agora é por sua conta. Aí, primeiro encontro ali com um outro ídolo, você vai adorar aquele. Mas Deus fez isso? Não. Ele falou assim, eu vou tirar vocês, tirei vocês do caminho de Adão e coloquei vocês a andar no caminho estreito. E de agora em diante,
Quem que vai estar com a gente? O que, que Jesus falou? Mateus 28, eu estarei com vocês até quando? Até os últimos dias ou a consumação do céu. Então, eu não ando sozinha. Eu ando com Cristo no meu coração. Certo? Amém? Então, nós precisamos entender que se a gente está no Espírito, a gente precisa dizer não à carne. Porque Paulo diz que o Espírito é preparado, mas a carne é fraca. A carne é fraca não é no sentido de ficar mole. Não, a carne é forte. E ela quer lutar pelas coisas que ela deseja. Ai, a cama hoje estava tão gostosa. Eu não curto ver aquelas mulheres falando, não, vou ficar aqui. Carne, querendo ficar ali no aconchego do edredom. Mas o Espírito quer vir para se alimentar. Então, a gente precisa entender que é o Espírito Santo de Deus que habita em nosso coração, que foi falado por Jesus que ele ia subir aos céus, mas ele deixaria o Consolador, o Espírito Santo, para estar com você. Então, minha querida irmã, você nunca está sozinha. Você não foi abandonada. Você está com Cristo. E aí, Deus, a gente pensa, eu acho que Deus é um Deus muito alegre. Eu acho que ele ri demais da gente, das nossas burrices. Ele fala, ah, não, mas você de novo. Pelo amor de Deus, pelo amor de mim, muda de vida. Né? Pelo amor de mim, muda de vida. Ai, que falta de paciência, verdade. Então, o que, que acontece? Deus, ele dá condições para você vencer e combater a idolatria. E ele ainda cria oportunidade para você lutar. Ah, não. Ele faz isso? Faz. Vou contar duas historinhas para vocês. Duas. Olha só, Abraão estava com 80 e poucos anos, e Deus apareceu para ele e falou assim, ó, vou te dar um filho, olha para o céu. A sua descendência vai ser igual a isso aqui. E ele creu, isso foi imputado como justiça. Né? E aí, Abraão vai vivendo e a promessa não cumpre, e ele começa a ficar velho, a promessa não cumpre, ele está com 95, a promessa não cumpre, 99, a promessa não cumpre, 100 anos. Nasce aquele neném. A mulher dele já estava para lá da menopausa, né, gente? Vou falar a verdade. Imagine Abraão com esse menino. A gente que é avó, a gente quase morre pelos netos. É um amor diferente. E ele foi pai e avô, gente. Ele tinha idade para ser avô, mas ele foi pai. Imagina esse menino com esse homem. Eu não tenho nem cabeça para imaginar isso, não. E aí Deus fala assim, lá em Gênesis 22, 2. Abraão, toma o menino a quem tu amas. Vai com ele no monte que eu vou te mostrar e sacrifique ele para mim. Uau! Acho que nessa noite ou nesse dia Abraão não dormiu, não. Eu tenho a impressão que ele ficou bons dias pensando nessa situação. Meu filhinho. E por que Deus fez isso? Porque ele é mau? Não, porque ele é soberano e sabia que isso nunca ia acontecer, porque ele já tinha proibido o sacrifício de criança para ele. Deus não é um Deus dessa forma. Então, ele falou isso porque ele tinha um propósito de mostrar. Lembra quando vai Isaac com Abraão andando? Os servos já ficaram lá para trás. Ele está carregando o feixe de lenha, a foguinho, né, que não era lanterna, não era vela, não sei nem o que era, acho que era uma tocha. Né? E aí ele fala assim, pai, eu estou vendo a lenha, eu estou vendo fogo, mas cadê o cordeiro? O que que Abraão responde? Gente, Deus proverá. Sabe o que, é que significa Deus proverá? Eu vou enviar Jesus. Então, Deus, quando pede a Abraão, ele estava em mente a soberania dele e mostrar o grande sacrifício de substituição de todos os pecadores naquela cruz. Jesus foi crucificado naquele calvário por você e por mim. Então, esse contexto também é isso. Mas uma coisa que Deus queria fazer com Abraão, do lado pessoal,
é que ele queria combater o risco da idolatria de Abraão para o menino dele. Vocês imaginam como é que ele saiu de lá desse monte? Eu acho que ele nasceu a terceira vez aí, a hora que ele sai de lá. Por quê? Porque agora esse negócio foi tratado. Essa idolatria, esse amor tremendo pelo filho. E outro, agora, esse no Novo Testamento. Paulo. Gente, Paulo era o comandante da guarda real dos romanos. O cara falava 7 idiomas. O cara era o tchan, tchan, tchan. E ele começou a perseguir os discípulos, começou a perseguir os do caminho. E aí o próprio Jesus aparece para ele. E fala, agora você vai ver o que a ponta de uma lança faz. É aquela palavra difícil que está lá no texto? É a ponta de uma lança que faz. Vai entender muito bem. Sabe o boiadeiro? Não sei se o pessoal aqui sabe dessas histórias. Eu sou lá de Minas, né? E aí a gente sabe. Mas o boiadeiro, quando ele vai tocar boiada, ele usa um tipo de um ferrão para ele tocar aqueles que estão saindo do prumo, né? E aí Deus falou para Paulo, foi isso, olha, agora você vai ver a ponta desse aguilhão na sua vida. E aí Paulo começa com toda a história que a gente já sabe. E aí um dia ele teve visões, revelações de alto nível. Ele disse que ele subiu ao terceiro céu. Eu nem sabia que tinha andar no céu, né? Mas ele subiu ao terceiro, então quer dizer que tem andar para o céu, né? E aí, o que acontece? Para ele não se ensoberbecer, o que Deus fez com ele? Colocou um espinho na carne. O que será que é isso? A Bíblia não fala. Mas era algo desconfortável, era algo que incomodava e que ele pediu 3 vezes. Segundo Coríntios 12, eu acho que fala. Eu pedi 3 vezes para Deus tirar isso de mim. E o que Deus falou? A minha graça te basta. Pronto. É na fraqueza que eu te vou fazer forte. Estão entendendo? Então, a maioria das vezes, o nosso sofrimento, as nossas lutas, as nossas aflições, as nossas perdas, tudo aquilo que a gente sofre, Deus vai usar aquilo para te tratar. Antes era tão interessante, antes eu ficava assim, Deus, por que nós temos que sofrer? Às vezes eu fico vendo a Ana dando aula, eu quase morro de rir, porque eu me ponho no lugar dela. Só que o meu lance era outro. Eu ficava assim, Deus, mas esse povo te ama, por que esse povo tem que sofrer? Por que tantas coisas acontecem no meio dos crentes, meu pai? E eu não conformava com isso. Aí o Senhor começou. Aperta mais, em mim. Aperta mais. Eu, opa, já entendi. Já entendi. Obrigado, obrigado, já entendi. Por quê? O sofrimento nos alinha. O sofrimento nos mostra o caminho a ser percorrido. Então, essas duas ações de Deus faz com que a gente comece a tirar a idolatria. E agora, a nossa ação? Qual que será a nossa ação? Precisa, gente. Precisa da nossa ação. Lembra que nós fomos justificados em Cristo através do Espírito Santo e Deus. Não teve nenhuma ação nossa. Ação ativa de Deus e passiva nossa. Estávamos andando pelo caminho largo e aí o Altíssimo olhou e falou, não, isso que eu vou tirar. Põe um caminho estreito. Isso é justificação. Você não é mais bonita, você não é mais legal, você não é mais rica, mais pobre. Não tem nada, mérito nenhum nosso por ele ter escolhido. Louvado seja Deus para sempre que me escolheu. Escolheu vocês. E aí, ele... Sim. Aí, desse ponto da justificação, que agora eu sou uma, eu nasci de novo e agora eu vou viver em santificação, eu preciso aprender a andar de novo, a falar de novo, a pensar de novo. Esse período da justificação até você ir para a glória chama-se santificação. É o que nós estamos fazendo aqui, aprender a ser santo, tirando a idolatria do nosso coração. Esse processo precisa da sua cooperação e da assistência do Espírito Santo. Por isso que Jesus falou, olha, eu não vou deixar vocês sozinhos. Vocês sozinhos não dão conta não, gente. Vocês precisam de alguém com vocês. E aí nós vimos que a Ana Luísa até trouxe semana passada o boi. Lembra do boi? O que significa boi?
Isso, nós vamos falar desses conceitos aqui, mas eu vou falar um pouco mais prático. Quero ser um pouco mais prático nas nossas ações aqui. Primeira coisa que nós precisamos fazer, ter responsabilidade. Gente, é responsabilidade. Se você é aquela pessoa que está nem com as coisas dessa vida, tudo bem, mas com as coisas do Altíssimo, você vai precisar ser responsável. A primeira coisa é viver em torno do Evangelho. A maioria dos irmãos em Cristo Jesus tem um pensamento que só os não crentes precisam ouvir o Evangelho. A Ana falou isso da outra vez, a Vanessa já falou, a Fabiana já falou, o Orlando também falou. Nós precisamos do Evangelho todos os dias. Nós precisamos pregar para nós. Nós precisamos saber as Escrituras. Nós precisamos lembrar que somos pecadores, mas somos santos, certo? Então, eu não vou pensar que eu sou santa, a mais santa da igreja, a melhor. Não. E também não vou pensar. Lembra daquele desenho? Ixi, isso é antigo. Vou denunciar a minha idade aqui, né? Aquele desenho ficava assim: ó céus, ó vida, ó mundo cruel. Lembra, né? Ai, graças a Deus, não estou sozinha aqui. Então, o que acontece? Você também não vai ser aquele, coitadinha. Ai, eu não sirvo para fazer nada lá na igreja. Eu não sou ninguém. Eu vejo a Ana com aquelas coisas lindas ali no PowerPoint. Eu não sei fazer PowerPoint. Eu vejo a Rose cantando ali lá. Não sei nem cantar. Sou desafinada pra caramba. Eu vejo a Débora dando aula. Nossa, eu sou péssima com criança. E aí você vai. Só te abaixando. Isso é pecado também. É pecado você se reduzir e é pecado você se aumentar. O que o apóstolo Paulo fala a respeito disso? Que a gente deve pensar, vamos lá, Romanos 12, 3. Quem achou? O que o apóstolo Paulo fala? Romanos 12, 3. Ele nos lembra uma coisa. Porque pela graça que me foi dada, digo a cada um dentre vós que não pense de si mesmo além do que convém. Antes, pense com moderação, segundo a medida da fé que Deus repartiu a cada um. Então, nós devemos pensar como? Com moderação, como que convém. Eu não sou muita coisa, mas eu sou amada por Jesus, glória a Deus. Eu sou igual a minhas irmãs, amém, aleluia. Isso que a gente tem que pensar, nada menos, nada mais. O que passa disso é pecado, né? A segunda coisa, então, a gente precisa pregar para nós mesmos para a gente fugir desses dois padrões, de achar que eu sou melhor e de achar que eu sou pior. Eu era pior quando eu estava no caminho largo. Agora eu sou melhor em Cristo, não melhor em mim mesmo, melhor em Cristo Jesus. A segunda coisa, nós devemos ser constantes e responsáveis no uso dos meios da graça. Quais são os meios da graça, moçada? Hã? Oração, Bíblia, igreja. E aí? Nós falamos isso semana passada. A Ana falou aqui, muito bem falado. Então, eu gosto mais de ouvir o pastor Hernandes. É assim, os meus gostos pessoais é Nicodemos, que ele é duro, seco. Ele fala ele prega sobre o filho desviado. Eu queria chorar com aquela pregação e conversar com ele. Falei, meu filho, ele é mais firme, né? Mais seco. Já o Hernandes, ele é romântico, floreia. E ele fala assim da Bíblia, olha. A Bíblia foi revelada por Deus, inspirada por Deus, escrito por homens santos de Deus. É perfeita, ela é inspirada, ela é inerrante, infalível, suficiente. Ela não contém a palavra de Deus, ela é a palavra de Deus. Ela não pode falhar. Ela é a palavra do Deus vivo que transforma o coração morto em coração vivo. Ela é a espada do Espírito, lembra? A armadura, capacete da salvação, embrace o escudo da fé, a
espada da justiça, que é a palavra de Deus. Então, a Bíblia, se você não lê a sua Bíblia regularmente, ferrou, como dizem os jovens. Já era. Já era. Você não vai combater nada. Você não vai combater nada. Nem nada. Nada. Você precisa ler a Bíblia regularmente. Regularmente. E para você ler a Bíblia, você precisa ser intencional. Eu estou passando um problema com a minha irmã. Suponhamos, a minha irmã aqui da igreja. Ela não olha na minha cara. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou orar. Vou ler a Bíblia, um texto que vai me mostrar o que eu devo fazer. Eu estou com um problema com filhos desobedientes. Eu vou ler a Bíblia para eu aprender a ensinar eles a ser obedientes. Então, seja intencional. Ore a palavra de Deus na sua vida. Tenho minha Bíblia toda marcada. Oração pelos filhos, oração pelos moços, oração pelos anciãos. Ora, coloca o nome do seu filho, coloca o nome do seu vizinho, coloca o nome, os nomes que você tem orado. Ore a palavra. Ore por meio de Gálatas, de Efésios, de Filipenses. A palavra de Deus precisa ser orada. Incorpore o cântico da palavra de Deus. Grandes são as suas obras, Senhor Todo-Poderoso. Apocalipse 15. Guardei a tua palavra. Tem uma música, eu não lembro a canção, que fala desse cântico. E tantos outros cânticos que a gente fala a palavra de Deus aqui. Cante ele quando você for orar. Você está no carro, não põe som não. Canta a palavra de Deus. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Começa a cantar de Deus. Incorpore essa palavra nos cânticos. Memorize, memorize. Se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas passaram, isso que tudo se fez novo. Como amo a tua lei, a minha meditação dia e noite. O Senhor é meu pastor. E vai, cada dia você decore um, cada dia você decore um. Lute, lute esses versículos, mastigue, rumine. Estuda, pega a Bíblia, vai estudar um trecho, vai ver o que está falando. E seja deliberado com o seu estudo das Escrituras. Não deixa o telefone, deixa esse telefone do lado de fora do quarto. Porque se ele ficar com você no quarto, você não vai conseguir fazer um estudo certo. E nem sério. Deixa do lado de fora. A segunda coisa, meio da graça, que foi falar também, é a oração. A oração é um meio ideal para combater a idolatria. Temos vários exemplos de orações que mudaram a sua história. Josué. Josué estava lutando. Olhou para o céu e falou assim, ó Deus, pare o sol em Ajalon. Ele não sabia que era a terra que andava em volta do sol. Por isso que ele falou que era para parar o sol. E parou? Parou. Hoje em dia os nossos dias são 365 dias e algumas horas por conta disso. Ezequias estava enfermo. Isaías foi lá visitar. E falou, você tem 15 dias. Arruma sua vida, sua casa, porque você vai morrer daqui a 15 dias. Isaías sai, ele vira a cara para a parede e vai chorar. E chora. E aí Deus fala assim, Isaías, volta lá. Eu vou dar mais um tempo para esse cabra aí. Isaías voltou e falou assim, olha, para você ver que isso é verdade, o que você quer? Que a sombra do sol avance ou que a sombra do sol afaste? O relógio de acaso. Ele falou assim, que ela afasta, porque é mais difícil. E aí tem mais outras horas também no final do ano, por conta dessa oração de Ezequias. Aí vem Davi, vem Ana, vem Jeremias e vem o próprio Senhor Jesus. Se for possível, passa de mim esse cálice, mas que não seja feita minha vontade, mas a sua. Então as orações precisam da exaltação a Deus, é glorificação a Deus, é centrada em Deus, é centrada no Espírito Santo, é centrada Jesus Cristo. Paulo ensina a gente a orar. Paulo ensina, Pedro ensina, Jesus ensina. Falta é modelo de oração na Bíblia, gente. Falta de modelo, vocês não vão ficar sem orar, não. E na oração a gente recebe duas coisas. A gente confessa o pecado e desabafa. Como é bom desabafar com Deus. Gente, ele é o melhor psicólogo que eu já tive na minha vida.
Você está com o coração, né, Adriana? Aí você ajoelha, põe a cara no chão e começa a clamar e chorar. E a gente é muito choro. A gente chora. E a gente... É isso mesmo. A gente conversa, desabafa. A gente, após esse momento, a gente tem uma experiência de paz que ninguém pode dar. Aquela paz que excede todo entendimento, que é dito lá em Filipenses 4, de 6 a 7. Então, um exemplo clássico de uma oração que se tornou uma bênção para todos nós, a Ana. Ana foi para o templo e está lá. Sofria demais com a perseguição da Penina. Queria ter um filho, não tinha. Ela, e o Elinda veio e falou assim, minha irmã, não bebe não. Você está bêbada. Não, eu estou pedindo um favor a Deus. Ela pede um filho. Ela pediu esse filho para ela? Não. Isso que é o diferencial nessa oração. Ela pediu um filho para quê? Para o próprio Deus. Ele vai ser seu. Em 3 anos, ela levou aquele menino para o... Ela não morava em Jerusalém. Ela morava nas terras lá dos sacerdotes. O marido dela era sacerdote, Elcana. Por isso que Samuel foi sacerdote. E aquele menino nasce. Quem foi Samuel, gente? Gente, Samuel faz uma oração no final do livro dele que eu fico com vergonha só de ler. Ele fala assim, olha, se eu fraudei vocês, se eu menti vocês, eu quero que vocês levantem aqui agora e falem isso para mim. Eu não sei se eu faria essa oração, não, gente. Muito, muito, né? E ele foi um dos descendentes. Então, a gente precisa orar sabendo que as nossas orações vão mudar o reino. Não para mudar. São egoístas, não. Sacramentos, batismo e ceia. Frequentemente, a gente concebe a ideia dos batismos e da ceia como umas encenações, uma memória distante. E muita gente, eu vejo, às vezes, está me batizando aqui, a pessoa fica... Nesse momento de batismo, sabe o que você tem que fazer? É lembrar do seu. O seu batismo. Porque o batismo, gente, nos insere numa família nova. Você, quando nasce, o seu pai vai lá e faz uma certidão de nascimento. Filha do fulano com a Beltrona. E aí você se torna daquela família. Nós, quando nascemos no reino de Deus, a gente nasce através do batismo. Nós estamos entrando num reino novo, numa família nova. E o batismo, ele não pode ter só o valor afetivo, emocional. Precisa ser um valor espiritual. A gente tem que lembrar por que que aquela criança está sendo batizada. Por que que aquela pessoa está sendo batizada. Por que que eu fui batizado? Então, é a marca, o selo de Deus nas nossas vidas. Então, minimamente, a gente deveria lembrar o nosso juramento de fidelidade ao sermos batizados. A ceia. A ceia do Senhor é outra. Gente, eu já escutei irmãos falar assim, hoje eu não vou ceiar não, estou no pecado. Pelo amor de Deus, irmão. Pede perdão a Deus, muda de vida e vem ceiar com a gente. Ou então fala assim, eu não me preparei para ceiar hoje. Gente, o pastor já anuncia que vai ter ceia 2 domingos à frente, você tem 2 semanas para você se preparar. E se você não se prepara durante a semana, chega aqui e ora, faz aquela oração sincera e participa da mesa do Senhor. Lembra que Jesus instituiu a ceia no último dia de vida dele. Ele foi para celebrar o quê? Páscoa. Ele foi celebrar a Páscoa. E no momento da Páscoa, ele pegou o pão e falou, esse é o pão que eu dou para vocês. Essa é a minha carne. Esse é o vinho. Esse é o meu sangue. Isso aí tem um valor que quando vem a ceia... E eu estou chorando também. Eu, quando terminou a pandemia, eu cheguei aqui e tinha ceia. Nossa, meu coração ficou assim. Porque nós ficamos um bom tempo sem ceiarmos juntos. É muito importante a ceia do Senhor. Quando você vê a mesa aqui enfeitada, não fica com sentimento emotivo, afetivo. Eu vou arrepiar. Não é nada disso. A ceia, Jesus instituiu para ter memória do que ele fez. Ele
deu a carne e o sangue dele para que nós tivéssemos vida em Cristo Jesus. Então, a gente precisa entender que a ceia do Senhor é algo muito importante na nossa vida. São sacramentos, batismo e ceia. Pense diferente das próximas vezes. O terceiro é levar a vida eclesiástica a sério. O que é a vida eclesiástica? Vida eclesiástica, seu culto individual, sua devocional, culto doméstico, culto de quarta-feira, culto da SAP, culto dos adolescentes, são as agendas que a igreja prepara para que nós participemos. Por que isso é importante? Porque é aqui ouvindo que você vai aprender a tirar esse carvão da idolatria do seu coração. Não é só domingo. Ah, eu vivo a minha vida do jeito que eu quero durante a semana, domingo eu venho adorar a Deus. Não é assim, gente. A gente tem que levar a vida a sério, segunda. Uma coisa interessante que eu li sobre os puritanos, eu sempre me lembro que os puritanos não tinham uma igreja formada igual a nossa. Mas, durante a semana, o pai de família ensinava a Bíblia para a mulher e para os filhos. Segunda até sábado. No domingo, cada família ia para debaixo de uma árvore e eles iam discutir entre eles o que aprenderam durante a semana. Foi assim que surgiu a EBD. Será que a gente faz isso nos nossos lares? A gente vem para a igreja querendo mais, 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 mais. É, tem uma ilustração também que eu não lembro de quem. Chester, a gente vai esquecendo algumas coisas, Fátima. É, um pastor de uma igreja, de um lugar bem frio, tipo Montreal, bem gelado. Um irmão não quis ir na igreja mais. E esse irmão fugiu assim, não foi na igreja mais. O pastor ligava, o pastor mandava gente, ele não recebia. Não quero saber de igreja mais, não vou mais. Aí um dia estava nevando demais, uma nevasca brava. Esse pastor falou assim, é hoje que eu vou conversar com o fulano. E aí ele vai, bate na porta, o irmão nem acredita debaixo de uma nevasca daquela, pastor em carne e osso, manda ele entrar, leva ele para uma sala, e tinha uma lareira grande lá, uma cadeira de casa, os dois sentados em frente à lareira. E nenhum falava nada. O pastor não falava, ele não falava. E aí, de repente, uma tora da lareira caiu e começou a esfriar. Aí ele levantou, foi lá, pegou o espeto, a tora, botou de volta. E o pastor falou assim, você, essa tora que a chama, quando você não vai à igreja, você está que nem essa tora aí. Fria. Você vai esfriar a oração, você vai esfriar com a leitura bíblica, você vai esfriar nos seus relacionamentos, você vai esfriar no conhecimento de Deus. De repente, você sabe aquela pessoa que para de vir na igreja, de repente, você fala, mas por que ela parou? Porque esfriou. O que faz ficar aquecido é isso aqui, ó. É isso aqui, é a palavra de manhã que o pastor fala, a oração dos irmãos, é o cântico, é a, depois que sai daqui, é ali, aí os diáconos mandam a gente para de lá, e aí a gente vai para lá. É isso que nós precisamos entender que é a vida eclesiástica. Então, a gente precisa ter essa responsabilidade. E outra coisa muito importante é obedecer os mandamentos. Jesus disse assim, aquele que tem os meus mandamentos e a eles obedece, esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado, meu Pai. E eu o amarei, manifestarei a ele. João 14, 21. Quando eu leio isso aqui, eu fico triste. Eu não obedeço a forma que isso me entristece. Eu tento, porque eu quero ser amada. Quero ser amada por Jesus. Mas para isso eu preciso o quê? Obedecer. A Lara, quando era pequena, a Lara, minha filha, ele escreveu assim, tinha. Crente. Ela estava aprendendo a escrever. Crente precisa obedecer. Obedecer. Então, acho que a gente precisa obedecer também, né? É,
Os mandamentos, gente, são algo que a nossa geração hoje em dia não quer. Nós vivemos numa cultura que não aceita lei. Eu atravesso o sinal vermelho se eu quiser. Tem os pardais, eu passo deles normal, depois eu acelero. Ninguém quer obedecer lei hoje. Sabe por quê? Porque as pessoas acham que as leis travam. As leis te impedem de ser feliz. As leis te impedem de você fazer algo. Isso é uma grande mentira. Você teve filho. Quem não teve sabe que é tio ou conhece criança. Quando a criança está engatinhando, a gente tampa as tomadas tudo. Lá em casa tampei as tomadas, botei silicone nas pontas da mesa. Por quê? A criança ela é cuidada. Será que a gente fininho dela, molhadinho, pode dar até uma parada cardíaca? Bater a cabeça na mesa. É um trauma. Mas a gente faz isso porque a gente sabe que a criança não sabe se defender. Deus, como pai amoroso que ele é, ele deu essas leis porque ele sabe que não sabemos nos defender. É nossa segurança, ele é previdente. Então, fala lá, fala assim. Mulher, sede submissa aos vossos maridos. É uma ordenança. Filhos, obedecer a vossos pais. Andai com Cristo, assim como eu andei. Imitai a Deus, como eu também imito. Paulo falando isso é uma vergonha, eu fico quando eu leio isso. Imitai a Deus, que eu também imito. E tantos outros, não matarás, não furtarás, não adulterarás, não terás outros deuses diante de ti, não cobiçarás, não serás avarento. Gente, são tantas leis. Mas para que essas leis existem? Para a nossa segurança, para nosso... para a gente entender que Deus cuida da gente, ele nos ama. Então, ele dá as leis e obedecemos. Ele dá as leis e nós obedecemos. Essa é a realidade nossa, gente. Se a gente não quiser sofrer, obedeça. Obedecer é melhor que o quê? Esse texto também é muito bom. Lá em 2 Samuel 15, Deus deu uma unção tremenda para Saul e falou, você vai fazer isso, isso, isso. Ele faz isso e não é o resto. Samuel chega. Mandou ele destruir tudo que era dos amalequitas, porque os amalequitas fizeram mal para o povo de Israel no início. E ele não. Ele resolve guardar as ovelhas, o gado bom. Samuel chega. Escuta aqui. Estou escutando um balido de ovelha, mugir de... Que isso? Não! O vidente. É o seguinte, eu separei o melhor para sacrificar a Deus. Isso fala lá em 2 Samuel 15, 26. Obedecer é melhor do que sacrificar. Lembre-se disso. Então, vamos só fazer um resuminho aqui para a gente, quem quiser falar alguma coisa, a gente fala. Então, qual que é o dever de Deus? Tirar a gente do... Dever, não. A graça de Deus, tirar a gente do caminho largo, pôr no caminho estreito, nós sermos nascidos duas vezes. Qual que é a nossa responsabilidade? Viver a vida em torno do evangelho. Devemos ser constantes e responsáveis nos usos dos meios da graça, que é a Bíblia, oração, sacramentos, batismo e ceia. Precisamos levar a vida a sério, a nossa vida eclesiástica, devocional, oração, Bíblia, conversar com as irmãs, ouvir as irmãs, aconselhar umas às outras. Obedecer os mandamentos. Gente, se a gente fizer isso, a gente vai para o céu. A gente vai para o céu se a gente fizer isso. E se não fizer, Deus vai nos corrigir para a gente fazer, para ir para o céu também. Alguma dúvida? Alguém quer falar alguma coisa? Essas lições, eu ficava vendo as aulas depois que elas eram ministradas, porque coloca... Meu Deus, quão difícil esse assunto. Não é? Eu lembro que a Vanessa estava nervosa o dia que chegou aqui. Paula, Fabiana, os únicos que não ficam... Eu fico... Não sabe, mas eu estava assim, ó. O microfone tem firme para não segurar. Assunto muito sério. É um assunto muito sério. Sabe aquela panela preta, suja aí? Fryer. Tristeza, ela é boa para uma coisa e ruim para outra. Você faz as carnes rapidinho, mas na hora de lavar é uma encrenca.
Oh, encrenca que é aquela panela. E ontem eu lavando minha panela, lembrando. Idolatria é isso. Você faz as coisas, aquilo vai assentando, vai endurecendo. Aí você tem que ficar botando produto para ela limpar. Aí você lava, quando você vê, está tudo cheio de gordura. É uma encrenca. Uma benção, mas é uma encrenca, né? Na hora de lavar. Eu penso que a idolatria é assim também. A gente precisa estipá-la no nosso coração. Amém? Ah, não, gente. Não. Amém? Amém. Como diz o pastor, vamos falar um amém vibrante, possante. Vamos ficar de pé, gente? Vamos orar? É, eu gostaria agora que a gente fizesse dupla. Você vai orar com uma amiga sua aí, uma irmã, e pedir para Deus ajudar ela a ficar livre da idolatria. E após isso, nós estamos terminados. Deus abençoe, Deus guarde a vida de vocês e faça essa idolatria sair no nome de Jesus.